Estamos de volta na disciplina Planejamento para o Ensino de Matemática. Essa é a aula número 4 e a última aula dessa semana 1. Um. Nessa aula vamos discutir como elaborar bons planejamentos. A nossa agenda, ela vai tratar dos seguintes aspectos: professor e o processo de planejamento, a relação entre planos de ensino e de aulas com a questão do planejamento, e fatores críticos de sucesso, porque às vezes o planejamento não dá certo. Nesse primeiro momento é bom considerar o processo de planejamento. O processo de planejamento ele tem em geral sete fases, sete momentos. O primeiro que a gente já colocou, que é a questão do diagnóstico: como é que você. qual a situação que você tem atual, a previsão, ou seja, o que aonde você gostaria de chegar, de uma certa forma, analisar as alternativas dentro desse processo, ter em mente os seus objetivos e metas definidos, fazer um plano de programação e aí sim fazer o desenvolvimento dentro do, do planejamento, considerando esses aspectos já levantados, e por fim levantar o controle, o controle e avaliação. Agora, esse processo só é possível. Se tivermos o professor acompanhando e o professor se organizando para isso, veja bem: é o professor que está em sala de aula, é o professor que conhece o aluno e consegue fazer um diagnóstico, é o professor que consegue compreender aonde esse aluno vai poder chegar. É o professor que também tem o conhecimento de métodos de, de ensino para analisar as alternativas das possibilidades dentro da sala de aula. Além disso, ele considera também os objetivos e metas que foram estabelecidos para, ou em termos institucional, ou em termos curriculares, ou em termos de plano da disciplina. Além disso, é esse professor que vai estar colaborando com o plano de programação, além disso, com o próprio desenvolvimento em si, e, por fim, a questão da avaliação e do controle estão relacionados ao desenvolvimento da atividade desse professor. Relembrando que, os níveis de planejamento são os cinco: planejamento educacional, o planejamento institucional, o planejamento do ensino, da disciplina e da aula. O aspecto professor vai estar relacionado com esses três últimos dentro do âmbito das, das instituições. Então, o planejamento curricular, que é um dos planejamentos que vai ser discutido, está dentro dessa questão do planejamento do ensino. E geralmente quando você faz esses planejamentos você sempre tem que ter em mente quando você fala do educacional do institucional uma questão nacional regional ou comunitária ou ainda na questão escolar você quer de alguma forma com esses planejamentos atender a resolver esses problemas você quer melhorar o ensino você quer trazer pessoas com uma, um, um desenvolvimento melhor, tá certo, que possam até estar de alguma forma trazendo desenvolvimento para as, a, a questão das, das instituições, das comunidades em si. Então quando você faz um planejamento, você deve levar em consideração esses aspectos também. Assim, você, no processo de planejamento, quando liga a questão do processo e dos níveis de planejamento, você tem o pilar principal que é o professor, o responsável por esse aspecto. Então, essa questão que é da, da necessidade de avaliação do professor é que muitas vezes causa algumas dificuldades do professor em relação ao planejamento, ou seja, ele tem a uma certa. Ele reluta contra a exigência de elaboração dos seus planos, porque ele tem receio dessa questão da avaliação e do controle. Além disso, é, o, muitas vezes o professor encara o planejamento como a, apenas preencher no papel, ou seja, para satisfazer a burocracia escolar. É importante, a gente, por isso. Que é sempre interessante você trazer a questão do histórico quando você estiver explicando um conteúdo para os seus alunos. Que essa esse termo aqui, a questão da burocracia, ele veio, esse pensamento veio principalmente quando aconteceu a época da Primeira Guerra Mundial, que foi nós tivemos aqui, ao final da Segunda Guerra Mundial, o, a queda dos Impérios Austro-Húngaro, o Império otomano o Império Russo, e a necessidade de criação de novos países, por exemplo, a Polônia, a Iugoslávia, a Hungria, tá certo? E aí, a Rússia utilizou a questão do planejamento para retomar as atividades do Estado. E aí, nessa situação. A questão de planejamento foi muito relacionada com a palavra burocracia, que é a dificuldade que às vezes a gente tem de ver o planejamento como algo interessante, útil e importante, ok? Ou seja, é a falta de conhecimento teórico e prático das questões relacionadas ao planejamento. Então, o planejamento ele te permite que você consiga dar um passo a mais. De que forma? Lembrando que quando fizer o processo de planejamento, tenha uma reflexão relacionada a essas perguntas. Para que, que eu estou fazendo esse planejamento? Ou seja, qual é o meu objetivo? Onde eu quero chegar? O que, que eu vou considerar nesse planejamento? Aqui, no caso, estamos considerando planejamento relacionado, por exemplo, a uma disciplina ou uma aula. Ou seja, que conteúdos que eu tenho? Tá certo? Aqui no objetivo poderia ser: que competências que eu quero desenvolver nesse aluno? De que forma que eu vou fazer isso? Tá certo? Então quais são os métodos didáticos, os métodos de ensino que serão utilizados? Com o que, que eu vou fazer isso? Quais são os recursos didáticos que serão utilizados? Videoaulas, é, atividades, trabalhos em grupos, quais são esses recursos? E o resultado para eu saber se eu atingi o meu objetivo. Como é que eu vou fazer essa avaliação, tá certo? Então esse quadro aqui ele permite ao professor entender as, a, o processo do planejamento considerando essas perguntas e essas reflexões. É, o professor ele precisa ter em mente que o plano para ele deve ser sempre no sentido de ser um roteiro, um guia de trabalho. Um manual para ele usar constantemente, para ele ter isso sempre ali, é, ajudando ele no desenvolvimento das suas atividades. Agora, para que esses planejamentos realmente funcionem, existem alguns fatores críticos de sucesso. É, na área de administração, esses fatores críticos de sucesso são muito conhecidos tudo que é, é feito, tem algo que pode ou ajudar ou atrapalhar. Então, vamos ouvir aqui. Existe a necessidade do envolvimento da direção. Imagina professores fazendo um planejamento e, de repente, não temos o envolvimento da direção nesse planejamento. Se a direção, que está acima desses professores, não valoriza isso, os professores vão valorizar muito menos. Então, é um fator crítico de sucesso. É um fator que, se acontecer, Pode ter sucesso. Se não acontecer, há, existe a grande chance de não ser bem sucedido. Implantação e análise dos resultados do plano de ação. Aqui eu volto em alguns contextos que eu falei, inclusive lá na aula 1. Observe que não adianta eu ter um plano lindo, maravilhoso, escrito no papel se. E não houver a implantação e análise desses resultados do que foi desenvolvido. Então, não basta ter o plano, é importante que ele seja posto em prática. Gerenciamento dos aspectos humanos e culturais. Toda vez que você tiver um processo em que você considera. A essa dinâmica entre as pessoas, você vai ter dificuldades, você vai ter dificuldades do relacionamento entre essas pessoas, do conflito das pessoas, uma querendo dando importância para algum aspecto, outras dando importância para outro aspecto. Então, esse gerenciamento ele é muito importante. Inclusive é o processo que a partir de mil 953 começou a existir na área de planejamento. Antes, na, no processo da Primeira Guerra Mundial, o planejamento estava muito associado a essa questão de é, controle de qualidade, a questão também focada é, em calcular os tempos que as pessoas demoravam, as pessoas eram encaradas como máquinas. Então, é tanto que a teoria clássica, né? Das, da, do plane... da, das organizações, a teoria clássica, no sentido de ter esse planejamento mais associado às questões é, de quantitativas, vamos dizer assim. Hoje, nós temos o que? Nós temos a importância do gerenciamento dos aspectos humanos e culturais. E aí você entra a questão da teoria das relações. Esse é um, um aspecto que foi muito importante. E o um conhecimento dos aspectos relacionados ao plano, que, que é exatamente aquele quadro que estava sendo apresentado anteriormente. Para que, o que, como, com o que e o resultado. Então, eu preciso ter claro os aspectos que foram relacionados a esse plano, senão eu corro o risco de é, ter um plano, mas eu nem sei porque esse plano foi feito e nem para onde se pretende chegar com esse plano. Então, Chegamos ao final dessa semana 1, um, onde discutimos a questão do planejamento de uma forma de linhas gerais. Essa última aula abordamos como elaborar bons planejamentos. Sugerimos novamente que vocês verifiquem os roteiros de estudos, pois existem vídeos relacionados a isso, textos para as leituras e complementares. E a próxima aula será o professor Ulisses, e ele vai entrar num daqueles aspectos do planejamento, que é o planejamento curricular, a partir da aprendizagem baseada em problemas e por projetos. Ou seja, dentro daquele quadro, o um método que está sendo considerado aqui é o método PBL. Foi um prazer estar aqui com vocês e espero que tenham aprendido bastante sobre os aspectos gerais relacionados ao planejamento.